Olá, eu sou a Nádia do Kitchen for Dummies e hoje eu vou mostrar para vocês esse Kit Kat I Love Brasil. Ele é vendido exclusivamente na loja do Kit Kat, fica no shopping Morumbi. E antes de começar o review, vou pedir para vocês se curtirem o vídeo, não esqueçam de deixar o seu like, que é muito importante para o canal crescer e eu continuar fazendo vídeos como esse. Se inscreve no canal e segue a gente no Instagram, já somos mais de 100 mil por lá. O link está na descrição do vídeo. Ele vem nos sabores de pamonha, caipirinha, jabuticaba e paçoca. Aqui estão os ingredientes e a informação nutricional. Vem 8 unidades de 11,6 gramas. Olha só. E é bem pequenininho, viu, gente? Ó, cabe na palma da mão. E quando eu lembro quanto eu paguei nele, dá vontade de chorar. Foi R$39,90, é muito caro, mano. Abri eles aqui para vocês verem. Cores não tão tão radioativas que nem os últimos que eu experimentei. Ó, esse é o de paçoca, que é wafer recheado coberto com chocolate branco com doce de amendoim. Esse é de jabuticaba, wafer recheado coberto com chocolate branco com jabuticaba. O de caipirinha é wafer recheado com chocolate branco sabor caipirinha. E o de pamonha é wafer recheado com cobertura de leite com milho. E assim, já deu uma cheiradinha aqui em todos. Os cheiros, eles não estão tão fortes e artificiais, o que é bom. Só o de jabuticaba que eu achei um pouquinho mais artificial, mas eles estão bem parecidos com o que representam. O de caipirinha, então, tá idêntico à caipirinha, gente. Só cheirando pra saber. De pamonha também, tá bem parecido com pamonha. A parte de trás deles também. Aqui tem vários pontinhos da jabuticaba. Aqui tem alguns pontinhos também da caipirinha, que eu não sei muito bem o que é. Experimentei o de pamonha, achei ele gostosinho, mas bem doce. Então, alerta formiga aí. Mas achei o sabor dele bem parecido com a pamonha mesmo. Não tá tão artificial quanto eu pensei que ia ficar. Acabou ficando um sabor legal. Então, acabei curtindo. Esse de caipirinha achei o sabor bem interessante. Ele é bem refrescante. Parece que você tá tomando a caipirinha mesmo. Fica um sabor assim na boca depois, assim, que parece que você acabou de realmente tomar uma caipirinha. É um pouco artificial, acho que todas essas linhas acabam sendo mesmo, não tem jeito. Mas eu até gostei. Achei legal. Esse de jabuticaba ficou bem doce. Você sente até o gostinho da jabuticaba, só que ele acaba ficando tão doce às vezes que você perde um pouco do sabor. Mas até gostei um pouco. Este paçoca, ele tá tipo amendoim, tipo dadinho, sabe? É um pouco mais engorduradinho, aquela coisa que você come e você até gosta, mas você sabe que não é a melhor coisa do mundo. Bom, e agora meu ranking não quer dizer muito porque eles são gostosinho mais prainho do que pra outra coisa, mas enfim, né? Primeiro vem caipirinha, depois pamonha, depois paçoca e por último jabuticaba. E assim, gente, sinceramente, eu não compraria isso de novo nem se custasse R$ 5, quem dirá 39. É o que eu falo várias vezes, não me importo de gastar com guloseima, mas meu, tem que fazer valer o preço, pelo amor de Deus. Isso aqui tá muito baixa qualidade, mano. Sabores extremamente doces. Um tanto artificiais. Não é aquela coisa que você vira os olhos, sabe? É só aquela coisa que, ah, não, legal, tá bom. Às vezes nem é legal. Mil vezes melhor passar na Lindt e comprar uns bombonzinhos deles por esse preço. Mas enfim, quem experimentou aí, depois me fala o que achou. E é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo e até a próxima!